E aí, pessoal, com esse Honda Fit, quando ligava a ventoinha ficava um ruído muito forte. O barulho era na hélice da ventoinha. Esse carro tem duas, tem uma aqui, a outra eu tirei. Para tirar, eu tiro a mangueira, né? Ela atrapalha, essa aqui não precisa. Tirei essa mangueira, ela é só encaixada lá embaixo e dois parafusinhos em cima. As duas funcionam em série. Quando liga as duas. Essa aqui tava ruim. E agora vamos trocar essa aqui. Ela tá aqui fora. Vou girar pra vocês escutar o barulho. Troca só o motorzinho. Essa porca anti-horário solta. Puxa a hélice. Três Phillips. Você tira o motor fora. Aqui tá o motor, né? Pedimos na internet. Só colocar e rodar.